Então é isso aí, galera. Terminei aqui segunda parte e última com a como elfo da Lituânia, beleza? É, tomei grande parte do território que eu, digamos assim, recebo, né, com a decisão de reformar como elfo. Tá aí, ué, cadê? Tá aqui, Core State, estado da Rússia, beleza? Cadê aqui? Vou até achar, né, Minsk, estado da Rússia aí. Pronto, Core State, certo? Não deu para tomar a Letônia, muito caro para ganhar pouco, então deixa quieto. Não preciso ficar pegando tudo que eu preciso, tá ligado? Não preciso disso aqui tudo. Então deixa aí, é melhor, mano. Porque eu fiquei meio estressado porque, pô, os caras não faz quase nada e domina a porra toda, mas tudo bem. Dominaram a parte aqui, mas não dominaram muito, não. Tá de boa, já era. Então, é isso aí, galera. Muito obrigado a todos que assistiram. Tá aí dominado, olha o tamanho do império. Tá grande isso aqui. Tá bom o país, né? Tá bom, mano. Então, é isso. Muito obrigado a todos que assistiram e vir até aqui. E até a próxima série. Valeu!